Ai, gente, bom, eu sabia que uma hora isso ia acabar acontecendo, mas eu não posso deixar de explicar para vocês o motivo de eu ter chegado a essa decisão, né? Mas eu não sei nem como falar. Eu quero falar para vocês que eu vou dar um tempo dos vídeos aqui no YouTube. Eu não tô me sentindo bem. Eu estou me sentindo ótimo! O que foi, filho? O que aconteceu? Eu não quebrei, é só você encar... Aí! Quebrei o quê? Você vai bater em mim? Aqui, abacaxi, bobeiro! Passado. Gente, só uma brincadeirinha pra poder intrigar vocês aí. Ô, gente, o que que tá acontecendo? Ai! Calma. Ó, se você parar de chorar, a gente vai consertar juntos. Ai, Martim, dá licença. Quebrou, Titi. Que quebrou? Aí, ó. Gente, vim aqui conversar com vocês pra esclarecer umas coisinhas, tá? Vocês têm percebido que nessas últimas 2, 3 semanas eu tô um pouco sumidinho aqui do canal do YouTube. Pera aí, deixa o tio terminar aqui, tá? Tá bom, só um minuto, o tio tá terminando de gravar. Vocês sabem que o cronograma aqui do meu canal é vídeos novos todo domingo e toda quarta-feira, às 8 horas da noite. Só que essas últimas 3 semanas não foi desse jeito muito bem que aconteceu. Eu postava só domingo, aí na outra semana eu postava só na quarta. Não teve os dois vídeos na semana como vocês estão acostumados. Por quê? Eu estava em semana de provas na faculdade, então assim, gente, eu tava muito tenso, eu tava muito estressado, eu tava muito sobrecarregado, me cobrando muito. Então eu não conseguia focar com os dois ao mesmo tempo. Então, eu passei a postar um vídeo só por semana ao invés de dois, porque eu precisava focar nos estudos, senão não ia dar certo. Mas eu queria falar para vocês que agora minha semana de prova acabou e o cronograma de vídeos vai voltar ao normal. Pois não? Então é isso, gente. Isso que eu queria falar para vocês, tá? Me desculpem pelo sumiço. Eu realmente não tava conseguindo dar conta. Mas agora que as provas acabou, eu tô mais tranquila, tô mais leve. Agora eu vou ter mais tempo para poder voltar mais ativo aqui no YouTube, tá bom? Então se inscreva aí se você não é inscrito. Ative as notificações se vocês não estão ativadas ainda. Todo domingo e toda quarta tem vídeo novo às 8 horas da noite. Fechou? Beijos. Dá um beijo, Tim.